Certinho, meu, bem na hora. Saindo aqui de Joinville, quase 7h30 da manhã, saindo um pouco mais tarde hoje. Começo de outono, não vou me afobar tanto que nem o último swell. O último swell, o menino saiu 3h30 de Curitiba, né? E corpo um pouco cansado ainda da semana aí, treinei bastante essa semana. E tá começando mais o swell de outono, né? Swell de leste, swell com vento terral agora de manhã. A gente vai sair, vai dar uma procurada pelas ondas aqui pelo norte do estado. Não sei onde a gente vai surfar ainda. Talvez na Vega, talvez Brava, talvez Barra Velha. Vamos indo dando um check, vi algumas câmeras. A condição tá muito boa, tá lisinha. Acho que vai valer a pena o surf hoje. Vamos nessa aqui, segundo swell do outono, né? Acho que as bancadas estão até melhores, né? Mais ajeitadas, com mais areia. Acho que vai ter altas ondas. Não vai estar aquele swell grande com tubo, animal, mas vai dar altas ondas aí com certeza pra gente surfar. Vambora, vamos nessa. Aí o cara tá indo pro surf e recebe essa mensagem, se liga. Pedro, socorre, brother. Tem altas ondas, mano. Só foguetão. Valeu, valeu, valeu. Isso, tô indo, tô a caminho. A chave, cara. Sempre perco a chave. Aí tá aí uma boa. Bom produto. Alguma coisa no carro pra tu achar a chave, tá ligado? Aperta o botão assim a chave começa a pitar. Deve ter já, né? Tava aqui. Em ignição. Mar em transformação. Amanhecendo, né? A galera falou que agora a maré tá enchendo. Vai encher até meio-dia e meio, mais ou menos. Acho que, pô, vai ficar a condição legal. Tô indo com a minha 5, 6. Uma pranchinha aí que o TBS fez pra mim. Se meu videomaker não pegar minhas ondas, vai dar uma merda do caralho. Porque eu tô com a prancha rosa e tô tipo o papai Smurf. Não, mas é isso. Vamos ali pegar umas ondinhas e... Pô, será que eu vou com a GoPro na boca, cara? Não. Não? Então tá. Então vamos. Vamos nessa. Pra água, o mar deve ter aí 1 metro de onda com séries maiores. Fechando um pouco, bem consistente, né? Início do swell. Ele começa ganhando bastante força, meio desajeitado. O swell também tá meio misturado leste com sudeste. Mas, pô, promete ser uma semanada muito boa. Testando aqui, ó, essa aqui é a parafina de teste da Soulfins, ó, número 4. A gente faz assim, eles me passam, quando a gente tá estudando a fórmula, né, me passam 5 fórmulas. Eu vou testando e vou vendo, né, vou sentindo se a parafina tá melhor, com mais cola, com menos cola. O produto evoluir, né, muito maneiro esse trabalho que eu faço aí junto com a Soulfins. E, enfim, quem quiser comprar, né, esse mês agora, até o último dia desse mês de abril, 25% de desconto, PP25, tudo maiúsculo. Tá aqui na descrição do YouTube o link, né, do site da Soulfins. Usa esse cupom que tu vai ter 25% de desconto para comprar aí seus decks, parafinas. Aproveite que essa promoção, né, acho que vai rolar só praticamente uma vez no ano. Eles nunca fazem, né, 25% de desconto. E, enfim, são produtos que eu aprovo. A gente estuda e tenta melhorar a cada dia. E é isso, tamo junto, time Soulfins. Agora eu vou pra água, ver se eu acho umas ondas. Vamos nessa, simbora.
Chuveirinha é vida, né? É isso. Amanhã com alguns tubos para aquecer, né? Aquecer. Para aquecer pro suel de outono. É, comer agora, não sei o que a gente vai fazer, qual que é a missão. Mas agradeço todo mundo que acompanha. Obrigado de coração. Vocês que fazem eu ter mais motivação cada vez mais em cada vlog que a gente faz, né? Que a gente coloca. Só agradeço. Não sei onde vai ser o surf hoje à tarde ou amanhã de manhã. Mas vem com a gente aqui no caminho, te explico. Vambora. A vaguinha nos esperando, galera. Aí, ó. Tempo ruim vem te abraçar. Acreditar que sonhar sempre é preciso. É o que mantém os irmãos. Chegando no Sonzeira Racionais. A vida é um desafio. Não comendo pai pra sair. Melhor açaí. Melhor açaí não, né? Que, pô, eu como muito açaí, mas, pô, como sopa, creme, fundi, tapioca, Waikiki. O Lucas é viciado no Waikiki. Sanduba. A gente vai lá comer um pouquinho e agradecer a galera do Pipe por todo o suporte. Ah, agora acabou de começar, né? Nessa semana agora, a semana com os sabores do inverno. Então quem é de Joinville e quiser experimentar, tem fundi, tem creme de mandioquinha, creme de feijão, sopas. Enfim, vem pro Pipe conhecer. A gente vai mostrar um pouquinho pra vocês ali dentro como é que é o ambiente e o rango, né? O rango vocês vão conseguir saber só se vierem aqui experimentar o rango. Então, quem for de Joinville região, chega mais que vale muito a pena. Vamos nessa. Espalhados pelo Pipe açaí inteiro. Se liga no açaí do menino. Copinho de papel agora, ajudando a preservar o planeta. É nóis, Pipe açaí. Bastasse comer no lugar, o cara ainda leva pra casa, né? Obrigado, Pipe Açaí. Quem não segue eles no Instagram, segue lá, @PipeAçaí. Vale muito, recomendo. Deixa os meninos, ó, fortinho pro suel de amanhã. Só tá começando, acho que vai dar altas ondas. Nessa. Simbora, já corta pra amanhã, ó. Friozinho de inverno, outono, arzinho gelado, tomou na cabeça. Não. Tá fechando bastante, né? A direção tá meio bem sudeste, parece. A princípio era pra ser de leste, né? Mas é questão de esperar um pouquinho, ver como é que vai ficar a condição, porque é cedo pra caramba ainda. Agora não é nem 7 horas da manhã. A maré tá muito seca, né? E tá secando. Acho que, enfim, a gente pode pegar uma condição boa aí mais pra frente do dia. Vento terral, tendo mais água, né? Mais maré mais cheia. Acho que vai ter uma condição legal aqui na Praia Brava. Praia Brava que nos abençoou já no comecinho do outono daquele jeito, né? Vamos nessa. Só mais um dia começando. Bora. Essa é a condição. Fechando muito, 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 muito. Ninguém na água. Séries, né? Acho que o mar tá ganhando força. Acho que a gente vai ser encontrar uma outra vala agora e voltar aqui com a maré bem cheia, tá ligado? Quando a maré estiver mais cheia, pra ver se essas ondas vão estar abrindo, né? Não sei. Vamos ver o que vai ser. Amor, quase 10 da manhã. Conta pra mim.
como é que é se sentir na busca pelas ondas e acompanhar o teu queridíssimo, lindo e amoroso esposo. Conte-me. Não quer falar? Rapaziadinha, acabamos chegando e ficando em Navega. Atravessei a balsa, olhei a Brava, olhei os moles, olhei muitas das ondas, né, aqui ao redor. Cara, Navega tem 1 metro, séries de até 1,5 metro. Sei que eu já peguei o clássico nos últimos dias, nas últimas semanas do outono aqui, mas a ideia agora é passar uma visão diferente. Tem alta zona, tá terral. E a ideia é passar a visão de dentro, né, da GoPro. O Lucas também tá filmando ali fora. Eu tô com a minha 5.8, uma prancha da SRS, uma Black Cross Step. Uma pranchinha que tem mais remada, né? Tô vendo, pô, tá bem buraco a onda, parece até a Brava. E é isso, vamos nessa, pegar as ondas. Simbora! Toda na cabeça. Felicidade, meu Deus, obrigado. Que isso, que outono. Não precisa nem pra Indonésia. Que dia? Alta zona. Que isso. Terral, demora um pouco. Período bem... bem alto, né? Demora pra vir a série, mas vem uma série com 2, 3 ondas iradas. É, pra sair de tubo, tem que tentar. Várias e várias vezes. Aí. Obrigado, papai do céu.
caramba. Quase. Coisa linda, coisa boa. Tá na água. É isso, rapaziada, estamos aqui na balsa, voltando para Itajaí, altas ondas, que dia incrível, depois de uma sessão rápida essa semana no Itapucu, algumas poucas ondas, mais de 3, 4 horas, desde manhã cedo, buscando, olhando todos os cantos da Brava, a gente encontrou essa Vale Navegantes, demais, incrível, espero que vocês tenham gostado do POV, né, na GoPro. E é isso. Se gostou, se inscreve no canal, deixa o seu like e comenta aqui embaixo qual é o próximo pico de Santa Catarina que vocês querem que a gente faça essa produção, os vlogs. Valeu? Tamo junto, vamos dali, é nóis. Olha, sério, tá perto agora? Não. Vai, mexe a boca. É isso, galera. Estamos finalizando mais um vlog. Você não consegue, né? Eu fiz salve, salve, rapaz.